Vocês sejam bem-vindos ao canal. Se é novo por aqui, sou Andréia Torres, artesã, professora e fundadora do ateliê Even Love. Hoje eu trouxe o passo a passo deste lindo biquíni que está fazendo aí o maior sucesso, né? É a tendência agora do verão, virou febre aí entre os famosos, olha que lindo. E eu trouxe a minha versão aí da Copa do Brasil, isso mesmo, olha que lindo que ele ficou, tá vendo? Olha que perfeito. Eu fiz aqui ele nesses dois fios mesmo de propósito, para estar mostrando também o fio, tá bom? Eu vou estar explicando tudo aí na lista de materiais para vocês. Coloquei essas florzinhas aqui, tá? Elas combinando aí com a cor do Brasil, com como vamos estar aí no ano de Copa do Mundo, né? Então eu decidi fazer uma coisa aí bem divertida para vocês, tá? A aula é muito fácil, o passo a passo aqui da base é super simples, né? É bem rapidinho e vou estar explicando aí para vocês estarem fazendo de todos os tamanhos, tá? Olha aqui, ele é feito com correntinha. Aqui na frente eu fiz para você poder estar amarrando aqui também, tá vendo? Esse tamanho aqui que eu fiz foi um tamanho M, tá? Ele é todo forradinho aqui, ó, olha, com bojo. Então ele fica bem certinho para quem gosta aí de estar usando o biquíni com bojo, tá? Também tenho aqui no canal já o passo a passo dessas florzinhas. Vou deixar aí na descrição do vídeo, tá bom? Para vocês estarem fazendo, estarem aplicando aqui. Aproveite o momento, aproveite o momento que tá bombando os biquínis de crochê. E acho que essa cor aqui da Copa do Brasil vai bombar, né? Porque vocês podem aí estar fazendo já, para quem vende, né? Vai estar vendendo, né? Agora no carnaval, dia 28 de fevereiro aí é o carnaval. E vocês podem estar fazendo aí para estarem vendendo. Esse fio aqui, que ele é todo cheio de brilhozinho, ele é o glitter da Fial, tá, gente? E eu fiz esse biquíni todo com fio Tex 516, tá? Então, se você tem um fio aí com esse tex, seja aproximado, você pode estar fazendo aí como vou estar passando no passo a passo. E também vou estar deixando as medidas certinho para você fazer com todas as linhas que você tiver em casa. Porque se eu passo correntinha, é uma coisa, mas se eu passo as medidas aqui, aí é mais fácil para vocês, tá bom? Bom, para nossa aula, vamos estar usando, claro, uma tesoura, tá?
uma agulha 2,5, que eu gosto de fazer sempre com uma agulha menor do que o fio tá pedindo ali, porque eu gosto de deixar o trabalho bem firminho, tá? Vamos usar também o fio amarelo Extra Kids, tá? Ele tem um tex de 516. Eu gostei de estar usando ele aqui para fazer os biquínis, porque ele fica bem firminho, fica bem macio, e as cores dele são maravilhosas. Ele não fica um biquíni pesado, fica muito bonito mesmo. E para quem quiser aí estar só forrando ou deixando sem, ele é maravilhoso, que dele fica bem fechadinho, tá? A sugestão de agulha aqui, ó, é de 2,5 a 3,5, tá? O peso líquido dele é 130 gramas, tá? E ele é 100% algodão. Então, vocês vão estar amando aí estar confeccionando com ele. E ele é bem macio. A cor é essa que eu estou mostrando aqui para vocês, é 14 amarelo ouro. Vamos utilizar também nas cores creme, tá? 07, olha que linda. 07 Ele é um lançamento aí da Fial, tá? Olha esse brilho. É ele que deu aquele brilho ali no biquíni que eu mostrei pra vocês. Ele fica muito lindo, gente. Fica maravilhoso. Tá? O tex dele é 590, número 4. E essa cor aqui é 59. Aqui, ó. A sugestão de agulha é de 2,5 a 3,5. Tá bom? E vamos usar na cor verde também, olha que lindo. Aí, se você quiser tá fazendo com o verde da Extra Kit também, pode estar fazendo, foi o que eu utilizei ali na outra parte, tá bom? Então, pessoal, como aqui eu fiz com a cor verdinha, eu vou estar fazendo aqui com o amarelinho pra vocês. Esse daqui eu fiz o M, tá? Agora, vou estar fazendo aqui o P pra vocês, tá? Então, vamos seguir aí as medidas certinho, que você não vai ter erro, você pode estar fazendo com o fio que você tiver em casa, tá? Não precisa sair correndo aí comprar fio. Então, nós vamos fazer aqui, ó, 8 correntes, tá? Então, vou fazer aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Agora, eu vou fazer mais 3 para subir. 1, 2, 3 correntes. Vou dar a laçada e vou voltar aqui, ó. Na última correntinha que você fez antes de subir, tá? Então, foi 1, 2, 3, na quarta, você vai fazer aqui um ponto alto. Tira 2, vai fazer aqui um ponto alto. 1, 2, 3, ó. Fazer aqui um ponto alto. E vamos seguir fazendo ponto alto até o final ali das correntinhas, tá? Bom, cheguei aqui, ó, na última correntinha, tá? Você vai fazer aqui, ó, nessa última, o seguinte. Vamos fazer aqui dentro. 1, 2, 3 pontos altos, tá? Vamos fazer aqui 1, 2 correntes. Vamos dar a laçada e vamos no mesmo ponto aqui. Vamos fazer mais 3 pontos altos. 1, 2,
três pontos altos, tá? Agora, vamos fazer aqui, ó, ponto sobre ponto, tá? Só deixa eu mostrar aqui, ó, pra vocês cuidarem na hora de pegar, tá, ó? Pega essa alcinha aqui, ó, aí fica bem bonitinho o seu trabalho. Então, vamos fazer aqui, ponto alto até o final ali da carreira. Então, finalizei aqui, tá? Agora, você vai fazer aqui uma, duas correntinhas, que vai ser a altura do meu ponto alto. Daí, você vê se você precisa de fazer mais uma correntinha, você faz, tá? Mas aqui já deu a altura do meu ponto alto. Vou virar o trabalho, tá? Dou uma laçadinha, volto aqui, ó, no mesmo pontinho, gente. Só para ele ficar aqui com um acabamento bem bonitinho, tá? Aqui não foi aumento nenhum, olha. Ele vai ficar com aqui bem retinho. Então, toda vez que você virar, você vai estar fazendo isso, que vai ficar bem bonito o seu trabalho, bem retinho, tá? Aí, vamos fazer aqui um ponto alto, até você chegar aqui, ó, nesse espaço onde fizemos aqui a curva, tá? Então, é só seguir fazendo aí ponto alto. Bom, cheguei aqui, ó, na curva, fiz um ponto alto em cima de cada pontinho aqui também, tá? E agora, eu vou fazer dois pontos altos, um, dois e duas correntes. Vou dar a laçada e vou fazer aqui no mesmo espaço, mais dois pontos altos, tá bom? E em cada pontinha de base, eu vou fazer aqui um ponto alto. Então, não tem segredo, gente. É muito fácil, tá? E você vai fazendo isso apenas até você atingir aí o tamanho do seu biquíni. Uma dica que eu dou pra vocês, tá? Enquanto vamos crochetando aqui, vamos conversar. Então, uma dica que eu dou pra vocês é que vocês sempre peçam aí, se vocês fazem um atendimento personalizado para o cliente, se você não faz pronta entrega, tipo, só faz sob encomenda, pede as medidas ou pede um biquíni do cliente para você ficar tirando medidas. Assim, não vai ter erro, você sempre vai estar acertando, tá? Então, eu sempre pego as medidas dos meus clientes, sempre mesmo. Ó, finalizei aqui mais uma carreira, dou a laçada, fiz as duas correntes, dou a laçada e volto aqui, ó, no mesmo, tá? Que daí o meu pontinho vai ficar bem bonitinho, bem retinho. Agora, em cada pontinho, eu vou fazer aqui um ponto alto, até chegar ali na curva, tá? Então, vamos fazendo bem tranquilo. Eu já volto com vocês. Finalizei aqui, tá? Agora, eu vou fazer aqui, novamente, dois pontos altos naquele espaço. Duas correntes. Dois pontos altos, tá? E vamos seguindo aqui, ó, com ponto alto até o final da carreira.
Bom, finalizei aqui, tá? Já fiz o cantinho, olha como que fica bonito. Então, aqui não tem segredo, tá? A cada carreira, você vai fazer a mesma coisa. A única coisa que você vai mudar vai ser aqui no meio, tá? Na corrente, nesse espaço, que você vai fazer aqui. É dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos, tá? Até atingir aqui, ó, sete buraquinhos desse. Caso você tenha comprado outro fio ou tenha outro fio aí em casa que quer fazer com ele, depois segue as medidinhas que eu vou passar e deixar aí na descrição, tá bom? Bom, aqui eu tenho o bojo pronto. Eu quiser estar colocando aí forração no seu biquíni. Você pode estar colocando bojo, você pode estar colocando tecido. Então, fica à vontade. Então, eu tenho aula completinha aí, tá? Para vocês seguirem o passo a passo e fazer essa forração e fica bem bonitinho. Também você pode estar deixando assim, ó. Não tem problema, tá? Ele vai ficar bonito do mesmo jeito. Ele vai ficar assim. Ó. Tá? Desse jeito aqui. Agora, o que que nós vamos fazer? Então, ajeitei ele bem aqui, ó, tá? Agora, eu vou pegar novamente aqui o fio verde. Tá? Então, isso você pode estar fazendo também no tecido, tá? Você faz, você forra aqui, daí costura aqui bem bonitinho. Você vai no tecido, você vai fazer a mesma coisa, vai cortar, vai fazer os furinhos e vai pegar aqui, ó, para ficar um acabamento bem bonitinho de crochê. E vai fazer a mesma coisa como estou fazendo aqui no bojo, tá? Então, eu vou pegar aqui só para subir o fio, tá? E vou fazer aqui, ó, dois pontos, duas correntes para a altura do meu primeiro ponto alto. E vou fazer aqui três pontos altos. Três meio pontos altos. Desculpa, gente. Três meio pontos altos. Isso. Tá? Agora, eu vou fazer aqui. Uma corrente. E no próximo, eu vou fazer mais três meio pontos altos. E vai passando, tá? Aí já vai ficando o que um acabamento. Aí eu pego aqui da frente e pego lá atrás também. Daí eu faço um, ó, fazer três meio pontos altos, ó. No mesmo pontinho. E eu vou pegando lá atrás, olha como que vai ficando. Aí no próximo aqui eu vou fazer e pego aqui na frente e pego ali atrás. Ó, pego aqui na frente e pego lá atrás. E vou fazer aqui um ponto baixo. Tá? Então você vai seguir fazendo isso por toda a volta aqui, ó, no seu biquíni. Aí, vindo aqui no próximo, tá? E vai fazendo isso. Três meio pontos altos. Um, dois e três, tá? Então, daí ele vai ficar seguro, bem firme. E o bom do biquíni com bojo é que ele deixa o seu seio bem durinho, bem firminho, tá? Olha que legal.
aqui eu vou fazer 4, tá? E você vai seguindo fazendo isso por toda a lateral. Bom, finalizei aqui. Agora, nós vamos estar fazendo aqui o babatinho aqui da parte de baixo, tá? Vamos fazer aqui um ponto baixíssimo e subo. Uma, duas, três correntes. Ponto baixíssimo, no próximo. E subo. Uma, duas, três correntes. Ponto baixíssimo. E três correntes. Uma, duas, três. Tá? Então, você vai seguir fazendo isso. Olha, ele fica bem bonitinho. Por toda a carreira aqui, ó, tá? Até chegar no final. Bom, finalizei aqui, olha que bonitinho que ficou. Eu vou tá deixando aí na descrição do vídeo todas as medidas certinho pra vocês estar fazendo aí o seu biquíni. Agora, eu vou estar mostrando ali no outro que já está pronto, como você vai estar fazendo aqui as correntinhas pra amarrar. É muito fácil, não tem segredo nenhum, tá? É, como eu disse, sempre é bom você estarem pegando medidas certinho aí, se você tem contato direto com o cliente, para você tá fazendo aí o tamanho do busto certinho, tá bom? Eu vou tá deixando então, não esqueçam de dar uma olhadinha, deixa nos comentários o que vocês acharam, se vocês gostaram, olha que lindo esse fio. Esse fio aqui é o glitter, né? Então, olha que detalhe, que maravilhoso que ele fica na peça, tá bom? Então, aqui eu fiz, olha, em toda a volta. Olha como que fica bem bonitinho, bem bonito mesmo de você olhar e ver. Tá bem caprichado. Então, tudo que você for fazer, gente, faça com muito capricho, que você pode ter certeza que quem compra de você vai voltar, tá? Olha, bem certinho e fica uma graça. Então, pra você fazer aqui, tá? Aqui foi feito aqui, foi feito 50 correntinhas cada lado, tá? E eu voltei com ponto baixíssimo. Aí, aqui, o cliente vai poder, ó, a pessoa vai poder estar amarrando, deixando do seu tamanho. Olha, aqui eu fiz a mesma coisa, tá? Aqui eu gosto de deixar... Foram 140 correntinhas cada bojo, cada lado. Então, eu pego com a agulha aqui, ó, bem no centro, bem no meio aqui, tá? Então, eu faço a mesma coisa. São 140 correntinhas e volto fazendo... aqui foi ponto baixo, ok? Eu voltei fazendo ponto baixo, tá? Do outro lado, a mesma coisa. Deixa eu amarrar aqui. E aqui atrás, foi feita a mesma coisa, olha, eu peguei bem aqui embaixo. E aqui foi feito também 140 cada lado, tá? Aqui eu fiz 140 correntinhas e voltei fazendo... ponto baixo, tá? Não tem segredo nenhum. É bem fácil, bem rápido de fazer aí. E tenho certeza que vocês vão estar vendendo muito, gente. As florzinhas, o aplique, eu vou deixar também na descrição do vídeo aí pra vocês, tá? Onde eu explico se tá fazendo aqui tudo certinho. Só cuida para você não estar fazendo muito grande, tá? É a única coisa que você vai ver
você vai diminuir aqui a agulha, tá? Diminui a agulha e diminui as correntinhas e volta com meio ponto alto, que daí ele vai ficar pequenininho como este daqui, tá? Ó, esse daqui, olha, eu já fiz com ponto alto, daí ele já ficou muito grande, olha. Daí eu não quis colocar ele, tá? Mas é isso, é só você diminuir, em vez de fazer ponto alto, faz meio ponto alto e com agulha mais fina, tá bom? Então, eu fiz aqui as cores do Brasil, olha que linda que ficou, bem bonito. Não é difícil de fazer, né, gente? É fácil. E com o bojo, você pode estar fazendo com tecido também, fica tudo perfeito e maravilhoso, olha que lindo. E esse brilho ficou maravilhoso também na peça, né? Espero que tenham gostado da aula. Se gostaram, deixa seu like, se inscreva no canal, ative o sininho para você não perder nenhuma novidade que vou estar trazendo para vocês. Então, um grande beijo, um grande abraço e até a próxima aula.